Opa, galera, aqui no Play. Hoje vocês vão aprender como se planta em horas. Não se esqueça, aquele likezão na dash, compartilha o vídeo com seus amigos, que é muito importante. Bora lá pra mais um episódio. Galerinha, quem não viu a farm do episódio passado, dá uma conferida. Olha só como é que tá aqui, gente. As ox cresceram. Deixei elas crescerem até o máximo dela. Vamos lá, vamos usar aqui os esquemas. E... tcharam! Deu muito certo ali. Agora a gente faz os esquemas aqui pra... levar até aonde a gente quer. Sempre um ou outro vai ficar ali, hein? Eu tava pensando antes fazer um esquema, só que pra fazer esse esquema aqui desse jeito, teria que ter um looping que usasse aquele chip pra que esse rotor funcionasse uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes por aí. Vocês viram que caiu aqui na água, deu tudo muito certo, galera. Muito certo. E hoje vamos ter que voltar o quê? Pra horas. Eu aproveitei e quis mostrar isso aqui pra vocês, porque olha o tanto que a gente tem agora. Temos bastante, mas não é só isso não, tem que plantar também. Não adianta falar assim, ah, tem um monte, mas se não plantou, não adianta. Quando eu for pra lua, eu quero trazer mais madeira aqui, porque faltou. Haja, galera, haja gasolina, né? Haja gasolina pra gente fazer as coisas. Lembrando a vocês que tem como fazer essa farm aqui lá em horas também, da mesma forma, menos água. Não vai ter água para levar até o baú. Esse é o único defeito, né? O único problema que em horas não tem como colocar água, tá bom? Aqui vou deixar esses itens, pegar isso aqui. Pronto, galera, eu vou ter que levar tudo isso aqui lá para horas, porque a gente vai precisar disso aqui pra gente fazer as nossas plantações. Antes disso, porque eu quero craftar as coisas aqui, né? Bora aproveitar e ir pra casa. E eu vou levar tudo já prontinho. Isso aqui, galera, não funcionou. Não deu certo. O que a gente pode fazer é deixa cogumelo aí. Eu acho que vai multiplicar, se não me engano. Ou não, nesse lugar eu não sei se multiplica. Mas eu vou precisar disso aqui também pra levar lá pra horas. Deixa assim. Qualquer coisa a gente tira depois, tá bom? Eu vou aproveitar e transformar tudo isso aqui em horas de spore, porque vai ser complicado pra mim ficar carregando tanta coisa. E olha só, tanto de coisa no meu inventário e eu ainda não coloquei tudo aqui. Eu não sei como é que vai ser. Eu fiz aqui um foguete, galera, porque futuramente em um outro vídeo eu vou precisar usar isso aqui. Vocês vão entender logo, logo em breve. Vou dormir aqui. Acordei, gente, que delícia. Ok, agora prepara, porque eu vou fazer isso aqui. Qual o nome disso aqui? Planta do meio. Planta do meio precisa de fertilizante, pedras de ouro, a gente tem gramas e barril de ferro. Vamos fazer aqui barril de ferros, porque eu acabei gastando pra fazer o foguete, que precisava de barril de magma, ele consumiu. Basicamente, o que precisa? Precisa de ferro, precisa de madeira, não lembro, vamos ver aqui. A cianita, basicamente isso. Eu pego a cianita, coloco aqui. Ok, eu vou fazer o quê? Um balde de ferro. Eu não sei se vai ser consumido quando eu fizer essa planta do meio. Eu espero que não consuma o barril, porque se não consumir, galera, nossa, vai dar pra gente fazer tanta coisa. Vou aproveitar já pegar água, né? Tava esquecendo. E também os fertilizantes. Já tem um tempinho que eu estou aqui e acredito que vai ter bastante fertilizante. E será que essa nossa farm foi um sucesso? Será que tem algum cocôzinho que tá fora? Tem. Vamos pegar alguns pra cá. Eu não entendi o porquê, galera. É, nossa, só três? Só três, basicamente três. Eu vou jogar ali pra cair. Tá vendo que tem um porco ali? Eu não sei como aquele porco foi parar lá. Sério, não faço a mínima ideia de como é que ele caiu ali. Porque aqui não é. Vamos descer, beleza. Quanto que deu? Uau, vamos pegar tudo. 63, gente. Essa farm é magnífica. Opa, alguém fez cocôzinho de novo, hein? Fez cocôzinho de novo, deve ter caído lá na farm. Continue caindo, que a gente vai precisar depois. Ó, tem mais um cocôzinho aqui, ó. A gente vai precisar depois pra outras coisas mais, né? Apesar que a gente já fez tanta coisa aqui que nem precisa tanto mais esses fertilizantes. A gente vai precisar lá pra lua. E também, galera, com certeza vai dar pra plantar qualquer planta lá. Aí que vem a questão, porque não é tão simples assim lá não, viu? Bom, eu estou aqui com a água, com fertilizante, grama de horas, pedras, fiz. Será que consumiu? Poxa, galera, consumiu. Haja balde, haja balde. A gente vai ter que fazer vários, porque cada um desses aqui é como se fosse um blocozinho pra plantar um item só. Só um item. Pra isso, então, a gente vai precisar... Eu quero fazer pelo menos 19, seria legal. Uhum. Não precisa de água, 15 aí já é a água dele, entendeu?
essa planta do meio, ela meio que já hidrata a plantação, mas precisa de ter isso daqui. Ó, eu vou fazer aqui bastante. Fiz 7, 8. Dá pra fazer mais também. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos fazer par. Nossa, é muito ferro, hein? Eu não vou fazer isso tudo não, gente, porque senão eu vou gastar muito item à toa. É muito item. O melhor mesmo é voltar pra cá, pegar as coisas, mas lá é tipo assim, eu estou precisando nesse exato momento, então a gente usa. Basicamente isso. Tem 3 espaços. Isso. Agora bora craftar aqui, né? Aproveitar a água. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Tá, vamos aproveitar a água aqui e fazer mais. Perfeito, galera. Mais 8. Pronto. A gente já tem aqui 15. Ué. Ah, é que tinha um que eu tinha feito, mas tudo bem. 15. Temos 15. Se a gente precisar de mais, a gente faz mais depois. Mas basicamente a gente vai precisar também de ferro e cianita. Vou fazer pelo menos uns 2. Como eu disse, eu não estou me contentando com ímpar. Eu quero par. Entendeu? Eu quero par. Pronto. Agora sim tem par. Depois, galera, eu vou querer fazer as outras coisas. Olha só, dá pra gente fazer gancho? Dá. Pra isso, a gente precisa desse puxa-empurra. Esse braço aqui. E aí precisa do outro braço. O que a gente pode fazer? A gente pode levar alguns itens lá pra lua também. Eu vou aproveitar, galera, fazer um desses aqui, porque a gente vai precisar pra essa pistola de ovo. Basicamente, um. Um é o suficiente. Bom, agora que a gente já tem as plantas do meio e eu tenho os itens que eu precisava levar lá pra horas, algumas coisas outras, galera, a gente vai ter que voltar. Não tem jeito, tá? Olha, gasolina, as rodas, eu vou levar exatamente as rodas. Quero levar meu carro, eu poderia consertar aqui, mas... Ah, não precisa. Tesoura é importante? Sim. Arco é importante? Sim. E agora? Eu vou deixar aqui algumas pedras de hora. Já que a gente vai pra lá, lá tem exagerado pedra. A gente vai precisar de terra, tá? Quantos? 16? Tem que ser 16 terras. Galera, eu vou aproveitar e também fazer esse gancho. Olha só que massa. Pelo menos pra gente levar lá, a gente vai poder... Ah, isso aqui vai ser muito bom. A gente pode subir na ilha facilmente. Isso aqui ajuda. O jetpack também era basicamente pra isso. Ok, eu vou deixar alguns itens pra cá, porque eu tô lotada, galera. Não dá pra levar tudo. E por fim, chegou o momento da gente voltar. Deixa eu colocar aqui pra gente pegar algum... Eita, nós. Faltou ainda? Ai, eu fiz um a menos. Não acredito que eu fiz um a menos. Eu acho que não tem mais aqui não, será? Vamos ver. Ai, galera, não acredito. Eu vou ter que ir lá no oceano, porque eu esqueci de pegar um combustível. Vamos lá, novamente. Galera, eu quis fazer um teste com os cogumelos. Olha o que eu fiz. E nasceu, gente. Assim, cresceu, né? Olha isso. Nossa, que tanto de tocha que tem aqui. Galera, que doideira. Então, se vocês quiserem, pode até fazer dentro de casas aqui. É tranquilo. Os cogumelos crescem absurdamente. Bom que eu levo mais cogumelos lá. É, apesar de que eu tenho pouco daquele outro, eu deveria pegar mais aqui. Galera, eu não vou levar outro tipo de semente, tá? Eu vou plantar apenas trigo. E simbora, vamos pra horas de novo, hein? Eita, nós, eu tô viajando muito, gente. Muito, muito. Lá, doce lá, chegamos, enfim. Ai, tem um problema. Eu tenho que pegar aqui a nave, eu sempre venho lotada. É, vamos fazer o seguinte, eu vou colocar aqui a nossa oficina, ixi, que não é um lugar muito legal pra colocar oficina. Aqui, coloco o nosso carro, pronto, tem espaço, vou pegar aqui a nossa nave e bora guardar ela. Depois a gente mexe aqui, não, vamos mexer agora, galera. Tem que mexer nesse nosso carro, porque, ai, vai ajudar a gente a andar por aí. Olha, já coloquei aqui, ixi, não tem muita gasolina, a gente vai ter que pegar. E essa roda aqui, pra mim, tá tranquilo. Deixar ela desse jeito. Vou aproveitar e guardar essa outra roda. E vamos lá, entrar nesse lugar onde esses bichos ficam invadindo, aí que vem a nossa atenção. Nossa, galera! Vá! Eu não acredito nisso. Eu não acredito. Eu vou ter que quebrar aqui. Eu vou ter que quebrar aqui. Os bichos se uniram no... Ah! Nossa! Os bichos se uniram no pior momento, gente! Lá dentro de casa. Nossa, olha o tamanho desse. Morre. Vem, caras, vem. Eu vou matar ele.
Vai lá. Morre. Graças a flechas. Aê! Matei! Ai, aquele bichinho é muito chato, gente. Estamos de volta ao mundo de horas. Legal, vamos guardar aqui bastante coisas que eu trouxe. Olha, galera, basicamente, todas as coisas que a gente for fazer, eu prefiro fazer aqui, tá? Fica bem melhor. Mata esse bicho chato. Boa. Fica bem melhor a gente fazer aqui, porque a gente vai precisar de oxigênio. Vou aproveitar. Nossa, tô quase morrendo aqui, ó. Aproveitar e já colocar o oxigênio aqui embaixo, que a gente vai precisar disso, gente. Eu quero ver... Não, melhor. Eu acho que esse oxigênio não ficou num lugar muito legal, tá? Ou eu coloco aqui e faço toda a plantação aqui embaixo. Talvez seja uma boa. Eu acho que seria uma boa. Mas eu teria que fazer a parte de oxigênio bem centralizado. Ah, eu esqueci de fazer uma coisa, galera, que seria legal. Eu ia fazer um funil. Não sei se dá pra gente fazer aqui agora. Vamos ver se tem como fazer. Dá pra fazer. Vamos fazer o funil aqui agora? Que eu vou precisar. Beleza, fiz aqui o funil. Vou guardar agora os itens. Ótimo, ainda bem que a gente tem coisas pra cá. Agora, vamos descer aqui e colocar o oxigênio. Isso aqui vai ser muito legal, galera. A gente pode fazer o seguinte. A gente pode colocar o funil e os óculos aqui. Pra isso que serve a farm, que vai ser necessária também. O único problema é que eu fiz uma farm lá no nosso planeta, né? E aí, pra ter que ficar indo lá, voltando, é um saco. A gente pode fazer depois também uma farm daquela aqui. Ok, eu vou aproveitar e fazer um outro esqueminha aqui. Ah, ainda bem que os bichinhos não tiraram aqui a nossa oficina. Eu tinha esquecido desse detalhe. Vou gerar aqui o carro pra não ter problemas e deixo o carro perto, né? Ou deixo o carro aqui porque tem pouca gasolina, coitado. Ah, não acredito nisso. Ah! É só eu sair um pouquinho e dar problemas. Aê! Matei! Ah, a partir do momento que a gente colocar aqui esse oxigênio, pronto. Eu tenho que colocar o carvão, né? Que eu tinha esquecido de colocar o carvão. Pra que eu trouxe o carvão? Pra isso mesmo. Aí, galera, agora, quando isso aqui chegar no máximo, a gente vai começar a respirar. E a gente deixa o oxigênio aí. Deixa o oxigênio aí. Não podemos tirar. Basicamente, como é que vai ser esse lance de plantação? Eu posso pegar um pedaço aqui pra não ter que usar tudo. Isso aqui eu nem vou precisar usar. Tá sendo consumido, ou seja, a gente está dentro da redoma de oxigênio. Ela vem até aqui, mais ou menos. Será que aqui em cima ela pega? Se ela pegar aqui em cima, eu posso fazer aqui em cima a plantação. Ah, perfeito, galera, perfeito. Então, acho que é melhor a gente fazer aqui em cima mesmo. Vou iluminar aqui o local, né? E bora fazer o lance aqui da plantação. Basicamente, como? Eu vou colocar aqui nos cantinhos. Tudo. Beleza. Aqui. Agora, eu vou colocar terra em cima. Esse cubo aqui vai umedecer a nossa terra. Quero colocar também umas pedras aqui pra gente poder subir, né? Pra ficar mais fácil. E agora vem a parte... Nossa, eu não fiz o negócio de arar, né? Eu posso plantar aqui também, galera. Eu acho que seria legal se a gente não usasse tudo isso aqui pra cá. A gente poderia fazer uma árvore aqui. Vou aproveitar e tirar aqui, ó. Esses dois aqui eu vou plantar árvore. Aonde essa árvore vai nascer? Basicamente uma aqui e outra aqui, tá? Coloca aqui, aqui e aqui. Nossa, olha o que que a terra vira. Tá. Ai, caí sem a capa. Ok, galera. Agora a gente precisa do esquema pra arar. E pra isso, a gente vai precisar de madeiras. Cadê? Eu tenho aqui, ó. Tem essa madeira aqui, já é o suficiente. Vamos fazer aqui a enxada. Pronto. Uma enxada. E agora é só subir. Vamos subir. Subir. A gente tá com a semente aqui com a gente? Tá. Ok. Tá com oxigênio. E agora é só a gente arar. Se não estivesse com oxigênio, não iria nascer. Daria pra plantar, mas não cresceria, eu digo. Não iria crescer, tá bom? Então tem que ter oxigênio. Aqui tá tranquilo, tem oxigênio. Aqui também tem oxigênio, então vai funcionar tranquilamente. Zé é uma forma da gente conseguir sobreviver pra não morrer de fome aqui em horas, gente. E a outra parte, né? Nossa, já tava esquecendo. Vamos mexer com a árvore. Esqueci de pegar aqui a muda. A gente tem aqui duas mudas. Eu não sei se a árvore vai crescer bastante ali. Vamos ver como é que vai ser, né? Coloquei aqui, coloquei aqui. Qualquer coisa a gente pode testar, a gente tem fertilizante. Vamos ver se cresce mais. Ah, pelo visto não cresce mais, galera. Ah, cresce! Cresce muito! Aqui não cresceu porque isso aqui tá atrapalhando. A gente pode quebrar, ó. A gente pode quebrar pra não atrapalhar. Nossa, que benção! Agora a gente vai
poder pegar bastante madeira pra transformar em carvão, caso a gente precise pra ter o oxigênio. Então é isso, galera. Agora a gente já tem plantação aqui em horas, hein? E não só isso, temos oxigênio depois da farm que fizemos de ox. Bom, galera, então eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça do like e dá uma conferida nos vídeos que vai estar aparecendo aí agora pra vocês. Um grande abraço e fui!